senhor vice-ministro interior. Diretor executivo Fundação Mahen João Almeida Hateten, comissário Faustino da Costa, nomeia comandante-geral Pentel, Liu Husi, reunião conselho ministro, Tambane, vice-ministro interior, labele usa opinião pessoal, atu exoneira comissário Faustino da Costa. João Almeida Hatolia Hirak neba jornalista Sira, sexta semana ne, iha fomento dili. Mas que nomeação ou exoneração ba comandante-geral no segundo comandante-geral ne competência governo nian, mas be la os opinião vice-ministro interior nian. E agora, itare ba competência vice-ministro interior nian, tu irrespaixo primeiro-ministro nian, limite, katak iha dat assunto balo nebe, nian iha competência ato halo decisão. Por exemplo, assina documento balo nebe liga ho, férias, viaturas, e caso sir aquisição de armas, nem lá os competência vice-ministro interior, nia, sata exoneração ba comandante geral Pentel, lá ia competência legal e política, nem há tudo katak indisciplinado. Também nem itare ia caso ir, né, se liga ba comissário polícia Faustino da Costa, itahot acompanha. Líder e figura fong e da Husi Pentel, líder Pentel. E ida ne expectativa ou esperança, cidadão sirnia, líder sirnia, ba comissário Faustino da Costa, ne astepes, kata ho liderança, comissário polícia Faustino da Costa, ne bele halo mudança ou bele halo batruma ne be liga ho desenvolvimento Pentel, ne tamane la iha razão. Porque ato prepara líder ida nessa comissário polícia Faustino da Costa ou at prepara polícia ida to divisa comissário né laos fácil nessa senhor vice-ministro interior colia corabaninha exoneração também né tuir fundação mahen dia clio exonero vice-ministro interior do que comandante geral Pentel tuir regime promoção Pentel nian mandato comandante geral no segundo comandante geral durante tinan hat Hahoya fulan marsu tinan di rua sanulu resen sia no seremata ya fulan marsu tinan di rua rua nulu resen tolu no iha posibilidade bere halo renova dalai datan. Napoleon Xavier, Juvial da Costa, Ziamen.